Oi gente, e aí, como vocês estão? Tranquilos? Bora para mais um lançamento no canal. Dessa vez, sonzão da nossa querida Dia. E ela tá em quê? Em fitzão com Daru e ele mesmo. Manipulação. Aizen e Makima. Essa eu acho que é. Makima é aquela moça do anime do Chainsaw Man lá, né? Que é o da Serra lá, se eu não tô enganado. E o Aizen é o Aizen do Bleach, brabão, aquele vilão lindo e esbelto. O Aizen é brabo demais, isso é louco, mano. Eu acho ele muito da hora, um dos melhores vilões, na minha opinião. Ele conseguiu manipular toda a vida do Ichigo. É óbvio, o Ichigo, ele é o protagonista e ele sempre vai dar a volta por cima. Mas tudo que o Aizen fez foi muito da hora. Então bora conferir o que a nossa querida Dia preparou. Lembrando que ela vai cantar a parte da Makima e, muito provavelmente, o Darui vai cantar a parte do nosso querido Aizen Taicho. Então, bora conferir o que ela preparou. Lembrando que passo 1, você deixa o like no vídeo. Passo 2, você se inscreve no canal. Passo 3, ative todas as notificações para receber vídeo todos os dias, tanto às meio-dia quanto às 19 horas. E passo 4, seja um membro do canal, se você puder e se você quiser. Então, go! Preparado, senhores? Então, bora conferir. Manipulação. Aizen e Makima, Dia feat. Darui com produção do Trix. Então, go! Aizen Taicho, audiovisual por Evil, beat por Try. Ele é brabo, mano. Taicho. Lindo! Brabo! Todos manipularei pra conseguir o que eu quero. Eu irei. Caralho! Prevalecer, a chance contra mim é zero. Pô, aquela versão eu não vi não, mano. Meu poder vai além do que pode imaginar. E mesmo que tente impedir, meu plano vai se concretizar. Sigo manipulando todos ao meu redor, fazendo vocês confiar em mim. Traga o chance, man. Olhe nos meus olhos e veja o quanto controle deseja. O meu nome é Makima. Te manipulo sem que cê perceba. Porque eu sou o demônio do controle. Você nem imaginar isso vindo de mim. Eu sou a mais forte entre todos aqui. Conseguirei o que eu quero no fim. Todos que são inferiores eu irei controlar. Você irá temer ao encarar o meu olhar. Chega. Caraca! Da hora, mano. Nossa, que foda, velho. Aizen Taicho. Que foda, mano. Vocês gostaram da minha dublagem no final do Aizen Taicho e de Makima-san?
Meu japonês é péssimo, eu sei pouquíssimas palavras, mas eu acho a língua muito bonita. Mas voltando para essa música da Dia, ficou muito da hora, achei bem envolvente essa música de manipulação e tal, mostrando primeiramente aí o Darui na voz do Aizen, achei que ficou bem da hora. É um personagem que, conforme eu falei, eu acho ele, mano, muito importante para a obra de Bleach, porque realmente ele é um vilão que ele capta a cena, ele chama a atenção, tipo assim. Você nunca sabe o que ele realmente vai fazer, você nunca sabe o que realmente ele tá pensando. Ele manipula não só os inimigos dele, mas também os aliados dele. Então ele é um cara que é muito, tipo. É muito difícil saber o que realmente ele tá planejando, o que ele tá pensando. E eu vi uma forma ali que mostrou que eu não lembro de ter visto no anime. Não sei se no mangá tem aquela forma ali, porque eu lembro que o Aizen ele não foi morto, ele foi preso. Porque aparentemente parece que ele é imortal. Então, não sei, posso estar falando bosta, mas é um personagem super interessante. É manipulador pra cacete, manipulou todos. E ficou muito da hora aí na voz do Darui. E aí depois veio a nossa querida Dia na voz da Makima, que é a personagem que apareceu naquele rap do Chainsaw Man do Okabe que eu reagi. E o final dela é bem tenso, que eu sei que ela vai ser comida, comida, tá? Comida de comer. E só que antes disso, pelo que dá para entender, ela manipula muita gente, inclusive o protagonista. Então vai ser bem difícil, eu acho que pro protagonista assimilar essa manipulação dela, essa traição, porque pelo que deu para entender, eles eram amigos, eles estavam próximos, só que no decorrer do tempo parece que ela começou a fazer mal para as pessoas que ele gostava ou algo do tipo. E aí ele percebe que ele tá sendo manipulado e tem todo o desenvolver da história que para mim parece ser bem interessante. E ficou muito da hora essa personagem na voz da Dia. É, quando chegar a parte do anime, lembrando que esse mangá só tem mangá do Chainsaw Man, ele não tem anime ainda. Então, quando chegar a parte do anime, eu acho que vai ser bem interessante a gente conferir e ver o que a nossa querida Dia já fez uma obra de arte aqui na voz da Makima, que ficou muito sensacional. Achei bem da hora a voz dela. Eu acho que o ano de 2021 também está sendo muito importante para Dia, para ela realmente atingir o status de top 2 aí. Assim, na minha opinião, a Felicia Rock ela realmente ainda está num status acima, mas a Dia está no top 2. Antes eu não visual, eu na minha opinião, eu não conseguia visualizar uma mulher no top 2. Eu não enxergava essa mulher. Hoje eu vejo a Dia. Ela tá bem estável. O ano de 2021 foi muito bom para ela, fez músicas excelentes. Então acho que no top 2 aí de 2021 tá a nossa querida Dia. Um beijo para você e nosso querido Darui, beleza? Então é isso. Lembrando que o primeiro link da descrição é o link da nossa querida Dia. Se você puder deixar um like lá no vídeo dela, um like aqui no meu vídeo, é o melhor dos mundos, beleza? Então é isso. Muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo. Então pode vir, vem, contra nós não tem ninguém. Jutsu do Dollar de 100, estilo cowboy, bem. Mexeu com os Uchiha Gang, catam te mandar pro além. Olha os que prevém, caiu no Genju, adivinha de quem? De lendário, esse não vale, atropela se for adversário. Tá muito fácil, vocês são fracos. Olha meu rank, o seu é muito baixo. Sabe que é massa, Shinobi raça. Se faço selo, sua morte é fácil.